Provavelmente aquela é a praia de Arcachon, onde a gente vai daqui a pouco. A gente está aqui no topo da duna do Pilar. Foi bem cansativo subir a duna. Tá ali o Franklin, a Laís e o Rafael sentado. Parece que ele tá passando um pouco mal. Tá deitado agora, Rafael. Mas bem, isso aí, tá bem bonito aqui.